PNG, voou pela primeira vez em 2017. Em 2019, a Força Aérea Brasileira receberá a primeira unidade desse novo caça. Neste vídeo, apresentarei os armamentos que equiparão o Gripen brasileiro. Os novos caças da FAB serão equipados com canhão Rheinmetall BK-27 de 27mm. Este canhão funciona da mesma maneira que um revólver. A diferença é que após cada disparo, um novo cartucho é rapidamente recolocado. Possui um grande poder de fogo, sendo capaz de efetuar 1.700 disparos por minuto. Tem um peso de 100 kg descarregado e possui um comprimento total de 2,3 metros. Cada munição pesa 260 gramas e cada caça tem capacidade para transportar até 120 projéteis. Até o momento, a FAB adquiriu dois tipos de mísseis e bombas para o novo caça. O primeiro míssil se trata do Ardarter, que surgiu de uma parceria entre África do Sul e Brasil. Esse míssil é do tipo infravermelho de quinta geração e é empregado unicamente no abate de outras aeronaves. Sua cabeça de busca, uma das partes mais importantes ou se não a mais importante do míssil, foi desenvolvida em solo nacional e com tecnologia 100% brasileira. Essa cabeça de busca dá ao míssil a capacidade de realizar curvas de até 90 graus. Pode abater outra aeronave numa distância de até 12 quilômetros. É um dos mísseis de sua categoria mais avançados do mundo. O Ardarter possui capacidade de ignorar contramedidas lançadas por aeronaves hostis. Nesse momento, o míssil se encontra em fase final de certificação na África do Sul. A Força Aérea Brasileira receberá as primeiras unidades no ano que vem. O míssil Iris-T foi outro armamento adquirido pela FAB. Foi desenvolvido pela Alemanha e entrou em operação em 2005. É guiado também por infravermelho, além de possuir capacidade de enganar contramedidas lançadas por aeronaves inimigas. Entretanto, esse míssil tem uma vantagem a mais. Mesmo já tendo sido lançado, o seu alvo pode ser alterado. É utilizado pela própria Alemanha, além de Espanha, Itália e outros países membros da OTAN. Esse míssil é também um dos mais avançados e eficazes do mundo em sua categoria. Pode atingir alvos a uma distância de até 25 quilômetros. A bomba israelense Spice 1000 também está confirmada pela FAB como uma das armas do novo caça. É considerada uma das armas mais letais de Israel. Conta com duas asas que se abrem após seu lançamento e possui uma altíssima precisão. Depois de ser lançado da aeronave, o artefato pode ser guiado por GPS ou marcadores laser. A Spice 1000 pode atingir alvos a uma distância de 100 km, dependendo da altitude que for lançada. Isso elimina a necessidade do piloto ter que sobrevoar o alvo na hora do lançamento da bomba. O seu peso total é de 1.000 libras, o equivalente a 453,5 kg. A outra bomba adquirida pela Força Aérea Brasileira se trata da Spice 250. Ela possui basicamente as mesmas características da Spice 1000, tanto que é chamada de irmã menor da Spice 1000. Ela é empregada em missões mais simples, que não exijam o emprego de bombas tão pesadas como o de sua irmã maior. Seu peso é de 250 libras, o equivalente a 113 quilos, e seu alcance é também de 100 quilômetros. Pode atingir alvos móveis ou fixos, tanto em terra quanto no mar. Sua precisão é de 3 metros. Além de todos esses armamentos citados até aqui, vale lembrar que um míssil antirradiação desenvolvido pelo Brasil também será utilizado no novo caça. Não entrarei em detalhes sobre esse míssil, pois ele já foi mencionado aqui no canal. A FAB ainda não adquiriu um míssil do tipo BVR para seu novo caça, mas ao que tudo indica, num futuro próximo, esse míssil será o Meteor. Este míssil é o mais letal do mundo entre todos os mísseis empregados na destruição de aeronaves por meio de outras aeronaves. Foi desenvolvido pela MBDA. Seu alcance ultrapassa os 100 km e sua velocidade vai além dos 4.000 km por hora.
Quando o Gripen estiver operacional na FAB, o Brasil contará com um dos caças mais letais do mundo, uma aeronave de grande capacidade, jamais vista na América do Sul e América Latina.